Olá pessoal, então minha gente, deixa o like no canal, os vídeos estão com 16, com 9, 10 likes, 8 likes, meu pessoal. Tamo junto aí galera, eu conto com vocês. Primeiro tá, vamos fazer ambulante, estamos de lá, sol, depois tem caída pra... Fá, dó, ré e dó.
aproximar. Prende as duas cordas aqui, ó. Metamorfoses ambulante com um solozinho. Procura fazer. Simplificado aí para vocês, entendeu, gente? E a gente faz aí direto, mas por favor, deixe o like. Vocês nos ajudem, porque o YouTube não vai ligar. Se vocês não ligar para o vídeo, vocês vão assistir o vídeo, vão desfrutar do vídeo, não ligar para o vídeo, é sacanagem, né, minha gente? Eu agradeço a todos de coração, todas as pessoas que fizeram o Pix para mim, que me fizeram doação, obrigado. Judite, obrigado a todos vocês. Geo Estevo, obrigado, João Batista. Vocês não estão vendo o vídeo no final, porque eu estou falando com vocês sempre. Entendeu? João Batista, Maria Valmira, sempre nos ajudou. Dinazir, muito tempo atrás nos ajudou, mas ajudou. Deus abençoe você, meu querido. Deus abençoe todos vocês, minha gente. Do fundo do meu coração, sempre faço oração. Tem lá o canalzinho lá, ganhando pequenas ideias. Se vocês quiserem comparecer lá, compareço de coração. Tamo junto, galera. O intuito meu é de ajudar, entendeu, pessoal? Mas as pessoas me ajudaram muito, graças a Deus. Mas meus inscritos, cadê vocês, meus inscritos? Meus inscritos do meu canal, o Simples Aprendiz Curioso. Cadê vocês que vinham sempre? João Silva, cadê você, meu querido? Nosso querido Rinaldo Adelino sumiu, meu Deus. Não sei o que houve, eu liguei para ele várias vezes, ele me atendeu, disse que estava numa clínica, mas depois não tenho mais o telefone dele, gente. Tem tanta gente legal nesse canal, pessoas bacanas. Desapareceu João Silva. Muita gente, depois eu vou citar o nome de todos. Obrigado, tamo junto, galera. E sempre mandando um salve aí para nosso querido Sidney, nosso amigo João Batista, nosso querido Luciano. Judite, vocês todos, toda essa gente linda, as pessoas do canal, Laércio, que é desde o início também, que é um inscrito bacana, gente. Tá aí um cara bacana, Laércio, sempre desde o início do canal, sempre. Meus parabéns, Laércio, meus parabéns vocês que são desde o início do canal, que aí não se toca. Dá um alô pra gente aí, galera. Salve, salve, obrigado. Fui. Obrigado, minha gente. Bom fim de semana. Sure.